Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Hoje a gente vai estar mexendo com Mega Drive. Dessa vez a gente vai estar aprendendo a gerenciar um mapa de sprites para poder estar gerenciando vários objetos na tela dos nossos jogos. Vamos utilizar aqui o Alex Kidd como exemplo. Aqui eu tenho os sprites do personagem, né? Ele se movimentando, esses quatro aqui, depois ele volta e vai repetindo. Essa imagem é dele parado, né, de frente, e essa imagem dele socando. Belezinha? Aqui a gente também tem os sprites dos itens da nossa tela. A gente vai montar a tela do jogo, todas de 8x8, ok? Eu vou deixar essas imagens na descrição do vídeo para o pessoal baixar, se tiver interesse, beleza? E vamos continuar aí. Bom, primeiro a gente vai abrir o nosso Vex. Vamos salvar o nosso arquivinho aqui numa pastinha, né? Chamar aqui de Alex Kidd. Salvar aqui numa pasta. O mesmo nome. Belezinha. Bom, colocar a pastinha aqui dentro. A gente vai utilizar os arquivos tipo BIM, né? Então vamos abrir o Imagenes para a gente poder gerar nossos tiles. Vamos pegar primeiro os nossos itens. Se a gente quiser, é só salvar aqui a imagem, ela vai ficar salva no formato final. No molde a gente não mexe em nada, e aqui no action a gente vai dar um quantize, beleza? Depois de quantizado, vamos girar o nosso arquivo styles, colocar aqui t itens, salvando, lembrando que deu 128 unidades aqui, né? Pode esquecer. Vamos gerar a paleta das cores. Só colocar aqui P para diferenciar. P item. Joia, joia. Isso aí. Bom, vamos aproveitar e já gerar o personagem também. Aqui eu vou abrir a imagem. Vamos deixar aqui do jeito que está. Eu só vou ativar a transparência, né, para poder ficar transparente ali o cor verde, tem que selecionar, clica nela, ok. Agora a gente vai quantizar e vamos salvar. Vamos exportar aqui styles, vou chamar de Alex, belezinha, deu 36 tiles ali. Vamos exportar a paleta das cores. Todas como binário, né? Vou colocar aqui P Alex. Joia, joia. Beleza, agora a gente está com os nossos quatro arquivos aqui, né? As paletas e os tiles. Belezinha? Vamos para o nosso código. E para que isso, né? Todos os objetos que tem no jogo, eles vão ocupar espaço. A gente só pode ter 80, né? 80 objetos. Se bem que o Alex Kidd não gasta tudo isso, mas é bom a gente aprender a técnica. Aqui eu vou criar constantes que vão ser a memória, né? 256. Eu aprendi o nome dela, que é um offset, né? São valores que a gente tem que ajustar antes de acessar alguma coisa. Nesse caso aqui é o offset da memória. Vamos criar outra constante que o pessoal já conhece, que é a screen, né? Também é um offset. Antes disso, a gente vai encontrar os caracteres que tem no Mega Drive. Vizinha, escolhinha ali 128. Vamos criar o nosso laço aqui, laço while, deixar ele ativado com 1. Finaliza com end. Vamos colocar um delay aqui de 1, um sleep, né? Belezinha. Bom, a gente vai pegar o endereço dos nossos objetos, colocar a label com o mesmo nome, tiles, itens, data file, o endereço ele está na pasta das imagens, barra tile itens, ponto bin. A gente coloca ali vírgula bin. Ok? Fazer o mesmo aqui para a paleta das cores, só mudar aqui para P, e é isso aí. Bom, agora a gente vai criar a nossa label que vai desenhar o objeto. Vou chamar aqui de draw itens, vamos chamar aqui o load tiles, que agora vai ser tiles, né? Tile itens, que é a nossa label, o número de itens, 128, a posição de memória, né, o nosso offset, joia, joia. Aqui embaixo a gente vai utilizar paletes, para poder pegar a paleta das cores,
P itens 00. 0 que é o nome dele, né, como se fosse uma identificação. 0 ali para onde ela vai começar, começar do zero. Aqui embaixo vamos utilizar o draw tile dessa vez, né? Pegar o endereço de memória, a posição x com 0, a posição y com 0. A gente chama aqui o return para finalizar. Belezinha? A gente tem que chamar essa label, né? Go sub draw items. Belezinha. Ah, aqui eu esqueci de pôr o modo de cor. São 16 cores, né? O 0 também conta, então é 15. Belezinha? Deixa eu arrumar aqui. E vamos fazer um teste para ver. Praticamente não vai acontecer nada, né? Por quê? Porque eu estou pedindo para ele exibir o primeiro tile que tem na memória. E o primeiro tile, vamos ver aqui, ele é simplesmente a cor azul. Então o primeiro e o segundo tile são a cor azul. Como o fundo é azul, não vai aparecer nada. Belezinha, mas a gente vai utilizar isso para poder limpar quando você remover alguma coisa. Então a partir do número 2 é que vai exibir ali para a gente a grama, né? O desenho verde. Então eu vou adicionar mais 2 e está ali o nosso primeiro objeto. Um quarto dele, né? Beleza. Se eu colocar 20, por exemplo, ele vai exibir o 20º tile ali, o 20º sprite. Vamos contar aqui para ver. Devia ter posto menos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Ah, o 0 também conta. Então é esse aqui. Belezinha? A gente pode ver que ele divide também o tamanho dos sprites, né? Então a gente vai ter que fazer um cálculo aí de novo. Beleza? Bom, vamos criar um laço fora aqui para a gente poder estar pegando os dois sprites na posição x. X começa com 0 até 1. Ele vai ficar exibindo, né? Aqui eu vou adicionar. Quando for 0, vai mostrar o primeiro sprite. Quando for 1, ele vai mostrar o segundo. Beleza? Só que como a gente sabe, o primeiro sprite é azul. Eu vou colocar mais 2 novamente. Testar. Agora ele está exibindo os dois, só que um está sobre o outro, né? Então a gente tem que empurrar o segundo. A gente simplesmente adiciona o x ali na posição x. Quando ele for 0 é o primeiro, quando ele for 1 vai ser o segundo, né? Vai estar empurrando para frente. Vamos testar. Joia, joia. Está aí a nossa grama. Beleza? 2 quartos do nosso objeto, né? Nosso objeto é de 16 por 16. São dois sprites de 8. Bom, agora eu tenho que fazer ele ler a parte de baixo do sprite. Agora é um pouco mais complicado. Como ele está 16 posições para frente, e eu vou ter que gerar isso no laço for, eu vou criar mais um laço for aqui. Mas primeiro eu vou medir o tanto de itens que a minha tela tem, né, na coluna. São 8 itens no máximo ali. Então vou colocar aqui call com 8. Também eu vou dar um nome para o meu objeto, né? Qual é o objeto que eu estou escolhendo? Só substituir aqui obj por 2. É a mesma coisa. Mas é bom que a gente não tem números mágicos aí no meio. Temos a memória, temos a posição x, temos o objeto. Beleza? Agora a gente vai gerar um outro laço for, que vai ser a posição y, né? A altura. E ele vai estar contando até 1 também. Beleza? Vai ser 0 e 1. Aqui eu adiciono o y e multiplico ele por 16. Não são 16 sprites que eu tenho que pular para voltar para o mesmo? Lembrando que tem que pôr entre parênteses. E aqui eu coloco a altura na posição y, né? O próprio y. Vamos testar para ver. Joia, joia, a gente tem o nosso objeto aí. Bacana. É o primeiro objeto ali, né? Bom,
Conseguimos. E se eu quiser trocar de objeto, né? Eu não posso ficar colocando 2, 4, essas coisas. Eu preciso colocar 0 para o primeiro, 1 para o segundo, 2 para o terceiro e assim por diante. Então eu volto aqui para 1, que vai ser o meu primeiro objeto, e eu multiplico aqui por 2. Lembrando de pôr parênteses. Joia, joia. E ficou aqui. Vamos testar. Tem que aparecer o mesmo objeto. Beleza. Se eu quiser trocar, agora funciona. Agora eu venho e coloco o número 2. Ele vai pegar ali o meu terceiro objeto. Né? Terceiro, porque a tela azul não é nem um objeto. Joia, joia. E assim por diante. Bom, agora eu vou fazer um sisteminha aqui com o contador por 100. E ele vai estar aumentando para poder mostrar todos os objetos para a gente. Né? Todos não, que a gente ainda tem que fazer uma adaptação. Eu vou iniciar com 0 aqui, meu OBJ, removo aqui para não travar no 2, e vou chamar a função drawItems toda vez que eu aumentar 1. Aí ele vai ficar mostrando o primeiro objeto, o segundo, o terceiro, assim por diante. Belezinha, vamos testar para a gente ver. Joia, joia, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, quando chegar no oitavo, aí já dá chabu, né? Porque ele vai pular 2 sprites e ele tem que pular 3. Então a gente tem que fazer um sistema para isso. A gente já fez uma vez, né? No Gradius lá, só que agora é um pouco diferente. Mas a lógica é a mesma. Eu vou estar adicionando o meu objeto, o objeto que eu estou escolhendo. Se ele for maior que o número máximo de itens, ou seja, vou dividir ele pelo número de itens, que é a coluna ali, né? O número de itens que tem na coluna. O número máximo é 8. Quando passar de 8, a divisão vai dar 1, 1 vezes 16, então ele vai pular mais 16 sprites. Beleza? Lembrando que a gente tem que pôr tudo em parênteses, né? Primeiro parênteses, ele faz a divisão. Segundo parênteses, ele multiplica tudo. Beleza? É matemática aí, tem que obedecer. Vamos testar. Belezinha. Agora, quando eu chegar lá na frente, quando eu chegar no máximo, né, que são 8 sprites, ele vai pular 16 sprites e vai cair no lugar certinho para a gente. Ó. Agora é a pedra, a nuvem, a outra parte dela, bolinha aqui amarela, o dinheiro pequeno. E dessa forma a gente tem um leitor para todos os sprites e posicionar eles no nosso mapa. Beleza? E o legal é que eles estão sendo printados no nosso mapa e não estão gastando sprites, né? Dessa forma a gente pode criar objetos que se mexem como sprites. Isso aqui é bem útil para esses videogames porque não tinha recurso na época. Master System principalmente. Mega Drive até tem, né? Bom, vamos fazer isso até aqui. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Quem gostou dá um like e até a próxima aí galera. Vamos assistir aí os nossos vídeos. E é bacana. Valeu!